E atenção, quem não votou e não justificou precisa regularizar a situação com a Justiça Eleitoral, viu? Vamos lá para Prudente falar ao vivo com o repórter Rubens Nakato, que está no cartório da cidade. Nakato, bom dia para você. Diz para a gente o que o eleitor que não votou aí deve fazer a partir de agora. Bom dia, Jéssica. Bom dia a todos. Como vocês dizem, a gente está num cartório eleitoral aqui da cidade. Bom, o eleitor que deixou de votar, né, no domingo agora passado, ontem, também no primeiro turno, tem um prazo aí de até 60 dias para fazer a regularização, também justificar a ausência no dia da votação. Os cartórios voltaram a atender normalmente, mas por enquanto, na data de hoje, para fazer mais agendamentos, viu? Para explicar um pouquinho mais sobre isso, eu estou aqui com o Fabiano, que é chefe de cartório. Fabiano, hoje atendimento voltando ao normal, né? A partir agora do meio-dia, o que o pessoal que vir aqui vai poder fazer aí de, enfim, eu falei desses agendamentos, o que vai poder fazer aqui nos cartórios? Bom dia. Bom dia. A gente oferece todos os serviços a partir do meio-dia, né? Que a Justiça Eleitoral tem à disposição para o eleitor. Tirada de certidões, quitação eleitoral, informações que são necessárias para outras finalidades da vida civil, né? Mas especificamente quanto à justificativa daqueles que não votaram no segundo turno, hoje a gente ainda não tem no sistema, porque a transmissão dos dados foi ontem, né? As ausências que para poder emitir a guia de multa, né? Então a gente solicita à população que deixe para uns 2 ou 3 dias à frente aí nos procurar, que aí nós vamos ter as ausências e poder emitir guias de multa para quem eventualmente queira pagar a multa por não ter votado e para quem eventualmente também queira fazer o requerimento de justificativa, que, como você disse, 60 dias após a eleição, o eleitor ainda pode justificar. Essa justificativa que não foi feita no dia da eleição, ela é feita documentalmente. Então, a pessoa tem que apresentar um atestado médico, uma passagem de viagem, alguma coisa assim, preencher um requerimento, o juiz vai analisar para ver se aceita ou não a justificativa. Tá certo, Fabiano. Obrigado pela sua participação ao vivo com a gente. Bom, vocês viram, né, a explicação do Fabiano para essa questão da justificativa. Precisa trazer os documentos e a partir do dia 5 de novembro, aí sim os cartórios começam a emitir títulos eleitorais novos e também fazer aí o cadastramento biométrico aqui em Presidente Prudente, que ainda não é obrigatório, mas começa-se, portanto, no dia 5 de novembro esse cadastramento. Jéssica. Tá certo, então, Nakato. Obrigada pelas informações. Um ótimo trabalho.